Oi, gente, a paz do Senhor! Chegou o Natal, que alegria, que momento, que época contagiante, maravilhosa! E nós ficamos mais alegres, nós ficamos mais amorosos. Natal é tudo de bom, não é mesmo? E eu vim compartilhar com vocês um vídeo de uma história que escrevi para um culto especial, um culto natalino. Foi essa história aqui, onde fala sobre os atributos que Isaías deu a Jesus. Maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, Príncipe da paz. Eu fiquei pesquisando uma história um pouco diferente para ministrar, uma história de Natal, mas que não fossem como as outras, com todas que nós já temos, essas histórias tradicionais. Não dá para fugir muito também, porque Natal é o nascimento de Jesus. E pesquisando, lendo, orando, pedindo orientação ao Espírito Santo, pedindo uma luz para que ele, né, nos ajudasse, nos desse, iluminasse a nossa mente, eu cheguei até esse versículo de Isaías 9, 6. Mas antes, como que eu fui trabalhando, como que eu fui escrevendo, o que que eu fui fazer? Depois que eu escolhi o versículo, eu fui escolher as imagens, onde eu imprimi da internet mesmo, em papel fotográfico, para ficar mais bonito, fica um brilho melhor. E eu imprimi as imagens, recortei as letras e fiquei com a questão de onde eu iria representar essa história. Pensei em fazer uma estrela, depois eu pensei em fazer um círculo e até que eu cheguei a essa figura, a figura do sino. Por quê? O sino significa sinal. E aí eu gostei da ideia. Gostei dessa palavra, da palavra sinal, e também o sino, quando a criança olha, ela sabe que representa o Natal. Também é algo que a faz lembrar dessa data especial. O sinal, porque Isaías já dava uma, Isaías já profetizava a vinda do menino. Isaías, ele já falava 700 anos de Jesus nascendo, aquela manjedoura, ele já falava, ele já profetizava, exatamente como está aqui nesse versículo que eu escolhi de base para essa história. E diz assim: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros. E o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. É lindo demais. Esse versículo para mim é um dos mais bonitos para o Natal. E fui trabalhando o meu esboço, fui escrevendo, e para que a criança, para que eu pudesse fazer com que a criança entendesse melhor esses atributos de Jesus, eu encaixei outras histórias sobre a vida dele. Deixei essa lição bem cristocêntrica, porque Natal é vida de Cristo. E a lição, a história bíblica, quando ela é cristocêntrica, é muito melhor para a criança entender o plano de salvação, tudo que Jesus fez por ela. Comecei a trabalhar então no primeiro sino, Maravilhoso Conselheiro. E ensinei para aquelas crianças. E quero compartilhar com você, que é evangelista, que é professor, que trabalha no Ministério Infantil, que ama o Ministério Infantil. Maravilhoso conselheiro, porque Jesus sempre foi sábio nos seus ensinamentos. Jesus sempre foi maravilhoso ao ensinar. Todas as suas palavras transmitiam mansidão, transmitiam amor. Coloquei no sino vermelho também para representar o amor de Jesus. Tudo que ele nos ensinava gerava em nós vontade de nós melhorarmos, e ele transformava a vida das pessoas com os seus ensinamentos. Eu falei para as crianças também que Jesus, ele gostava de ensinar usando parábolas, dando exemplos. E escolhi um material que eu já tinha aqui, e é uma parábola maravilhosa, do bom pastor
e da centésima ovelha. Contei rapidamente para as crianças, porque o foco é o nascimento, a história do Natal. E as aplicações eu fui fazendo com os atributos, né? Com os nomes que Isaías profetizou sobre Jesus. Então, as aplicações para a vida da criança eu fazia com os atributos. Eu dizia: ele é maravilhoso, ele é extraordinário. Tudo que ele faz, ele nos deixa impactado. Você não se sente só, porque ele te aconselha, ele tem colo para você, ele tem abraços de amor para te dar. E aí, eu fui aplicando para a vida das crianças. O outro sino é o Deus forte. E eu falei esse sino sobre autoridade, porque o próprio Jesus diz, né, em Mateus 28, 18, onde ele fala: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Mas uma vez eu trouxe para a vida da criança que toda autoridade está sobre Jesus, que ele pode todas as coisas, que ele é o Todo-Poderoso. Escolhi essa imagem do Jesus dentro desse símbolo, porque a criança olha também e representa para ela já visualiza, e melhor do que isso, né? Fixa na mente dela essa parte que nós vamos falar sobre Jesus, o Deus forte, porque ele também é Deus, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, não é mesmo? E para enfatizar melhor essa parte, eu falei para eles rapidamente sobre o que aconteceu uma vez quando os discípulos estavam em alto mar, e eles enfrentaram uma terrível tempestade. E Jesus estava também naquele barco, só que estava dormindo, mas ao acordar com a sua voz, tão somente ao dizer, apenas em falar, ele ordenou que o vento se acalmasse, que o mar se calasse, e ali a tempestade passou. Autoridade, poder, Deus forte. Depois veio outro sino, o amarelo, sobre o Pai da Eternidade. O que mais me encantou enquanto eu fui escrevendo é que, ao relatar sobre esses pequenos pontos da vida de Jesus, porque nós sabemos que existem muitas outras histórias que podem ser aplicadas para este nome, é que Isaías, ele profetizava e ele dava os atributos a Jesus, e ele já declarava que realmente Jesus, ele seria para nós, não é mesmo? Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte. Isso é muito vivo ainda entre nós, e isso é muito importante trazer para a criança, para que ela conheça Jesus como ele realmente é. Pai da eternidade, sabe? Antes dele nascer naquela manjedoura, ele já existia. Jesus sempre existiu e sempre existirá. Ele veio a este mundo com uma missão. Ele nasceu aqui neste mundo, ele veio como um bebê para habitar entre nós, para viver entre nós. E nesse sino eu apliquei o nascimento rapidamente, a vida dele, né? E mais enfatizei a cruz, o que ele passou na cruz por mim e por você. Ele carregou uma cruz, naquela cruz estavam os meus e os seus pecados. Ali eu apliquei sobre o pecado, dei exemplos de pecado, falei que ele nasceu sem nenhum pecado e foi para aquela cruz sem nunca ter pecado. É maravilhoso começarmos a falar sobre isso, e já estava fazendo então a aplicação do plano da salvação para a vida das crianças. Nesse sino amarelo, eu falei sobre Jesus que sempre existiu e vai continuar existindo. Para encerrar, o sino branco, o Príncipe da Paz, onde ele mesmo, Jesus, ele fala em João 14, 27: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. E a paz de Jesus, ela é diferente.
Podemos procurar em qualquer outro lugar, podemos bater em várias portas, mas não vamos encontrar essa paz verdadeira que só Jesus tem para nos dar. Neste momento, já fui caminhando para fazer um convite às crianças não salvas. Já fui falando com eles. Você quer receber Jesus na sua vida e desfrutar dessa paz verdadeira e viver dessa paz verdadeira em meio a tudo o que está acontecendo? Quem tem o príncipe da paz na sua vida não sente medo. Quem tem o príncipe da paz na sua vida não fica assustado, porque sabe que pode sempre descansar nele. Neste momento também, eu trouxe para eles a garantia de um lugar onde nós vamos viver eternamente e vamos também conhecer face a face o nosso príncipe da paz. Ele morreu, ele ressuscitou, mas ele foi preparar moradas para mim e para todo aquele que o aceitar como seu Salvador. Ele não nos abandonou, porque ele disse: deixo-vos a minha paz vos dou. Falei sobre o céu e fui aplicando na vida das crianças estes nomes que eu achei tão lindo, tão importante e tão maravilhoso, enfatizar para eles que Jesus, o nosso Salvador, que nasceu em uma manjedoura, que viveu aqui, nos ensinou que sobre a tua vida, sobre as tuas mãos, sobre a tua voz, estava e está todo o poder e toda a autoridade, aquele que sempre existiu e continuará existindo. E até o dia que ele virá nos buscar, até o dia que o Senhor virá buscar a sua linda igreja, nós poderemos também entender que ele pode existir no nosso coração. Porque um dia nós iremos vê-lo face a face. Mas até esse dia, nós podemos sentir a verdadeira paz dentro de nós. A paz que só Jesus tem para dar. Quem tem essa paz e quem tem Jesus nascendo no seu coração, quem tem Jesus pode realmente dizer Feliz Natal, porque desfruta de uma alegria verdadeira, de uma paz verdadeira e consegue oferecer também essa paz e consegue também entender que eu posso até trocar presentes no Natal, mas que todas as vezes que eu estiver trocando os presentes, que eu trocar um presente, eu preciso me lembrar que o maior presente foi o de Deus para mim, quando ele enviou Jesus para nascer naquela manjedoura, viver entre nós e um dia morrer pelos meus pecados e ressuscitar para que pudesse preparar uma morada para mim e para você. E foi assim que eu fui ministrando. E vocês repararam que eu já me empolgo, que eu já começo a ministrar para vocês também, eu já começo a pregar, não é verdade? É que foi tão lindo, tão especial aquele momento, à medida que eu fui falando, as crianças entenderam, muitas crianças aceitaram Jesus como seu Salvador naquela noite. E para aquelas que já tinham Jesus na sua vida, nas suas vidas, eu pude falar para elas que o Senhor as abençoava com paz naquela noite, naquele momento, porque elas estão um pouco assustadas, nós estamos vivendo dias onde nós estamos um pouco refém do medo, estamos assustados, e então nós tivemos duas aplicações ali, a criança não salva e a criança salva. Eu espero ter contribuído um pouquinho com vocês, eu preparei todo esse ambiente para vir aqui também desejar para vocês Feliz Natal. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, as suas noites especiais em família e que você realmente tenha uma noite maravilhosa onde o Senhor Jesus se fará presente na sua vida.